Fala, rapazes, tudo bem? Eu sou o Patife, sejam muito bem-vindos a mais um vídeo. Se você jogou Portal, aquele clássico onde você tem que quebrar alguns puzzles distribuindo passagens pela... Você já deve ter jogado Portal, sabe o que é, né? Tipo, mano, você tem um puzzle pra resolver e você coloca, tipo, um portal de um lado, um portal do outro com uma arma de portais e você consegue atravessar ali, você tem que brincar com a física do jogo pra desenvolver os puzzles. É bem legal. E o que vocês estão vendo na sua frente é se Portal fosse um PVP, um jogo de tiro em equipes num ambiente fechado, e isso é Splitgate, tá numa beta aberta, então se você quiser jogar ele de graça, eu vou deixar, é só ir na Steam e procurar. Eu tenho um negócio que é um ponto, eu posso convidar pessoas, eu não sei, convites, eu não sei convidar. Ah, eu tinha um código, como é que será que eu convido, gente? Tem algum jeito de eu convidar vocês? Ó, eu não sei como que é, mas eu vou deixar aí na descrição um código de convite, se eu achar. E se você colocar esse código de convite, você me ajuda, porque eu ganho skin pro jogo. E você testa o jogo, o jogo é de graça, você não precisa colocar esse código, tá? Você pode só jogar o jogo e foda-se. Mas, se você colocar, eu ganho skins, e aí eu trago aqui pra vocês pra mostrar, tá bom? Vou deixar aí no topo da descrição, se eu achar este código, e ver como é que é. Bom, mas é exatamente isso. Ele mistura bastante, eu senti uma vibe bem Halo com ele, o que é bom, eu gosto muito do Pedro Halo, mas com esse negócio de portal, né? Então, ó, mais ou menos só pra vocês entenderem. Eu posso, por exemplo, deixa eu ver, a gente vai snipers. Ah, esse sniper é legalzíssimo de jogar. Ó, apertando o Q, eu vou colocar um dos portais, então eu vou colocar nessa parede aí, nessa área 3, ó. Tum, coloquei um portal ali, e aqui eu vou colocar outro portal, ó. Tum, e aí agora se eu pular aqui, ó, eu... Opa, saindo aqui do outro portal que eu fiz. Se ligou? É isso, mano. O jogo é isso. É um PVP de arena, né? Então a gente tá em time... Ah, eu só não coloquei toggle. Mas depois eu coloco. Eu não gosto de mira hold, não. Eu prefiro toggle, mas tudo bem. Então você pode ter várias estratégias. Então, por exemplo, ó. Eu tô no modo só... Eu tô no modo só sniper aqui. Ai. Opa, deu ruim. Calma. Caralho, peraí que os caras acercaram nós, mano. Double kill. Ai, pegando double kill, beleza. Beleza aqui. Aí, ó, por exemplo, eu vou colocar um portal lá e um portal aqui, ó. E aí, tum, pulei, ó. Tô nas costas dos caras na teoria. Ah, mentira, velho. Não errei esse tiro não, mano. Você pode matar os caras através do portal deles, mas eles não enxergam, né? Pô, mas tô jogando fino, hein, mano. Pela madrugada. É o hold, mano. Eu odeio hold, eu prefiro toggle. Toggle é você dar um clique só e a mira alterna, né? Ela não... Você não precisa segurar ela. Não morreu como? Não morreu como? Tem algumas mecânicas, tipo, tem uma... Ai, acabou a munição. Olha aí. Ah, tá, mas eu tenho outra arma. Double kill. Caralho. Tá osso, let's go. E você pode, obviamente, reutilizar os seus portais, né? Então vocês estão vendo, eu tô mandando só o portal do quê? Tô acertando. Ai. Legal, né, mano? Muito bom, cara. Ele é emocionantíssimo, velho. O jogo é mega rápido. E você tem... Muitas opções de movimentação, né? O que deixa o jogo ainda mais legal, mano. Será que por acaso... Não voltou a munição da minha arma. Que zoado, mano. E tô com pouca munição pra essa também. Vou ter que matar os caras no soco, porque ninguém mata. Vai, moço. Me dá sua arma. Me deixa eu pegar sua arma. Não dá. Não dá, velho, pra pegar a arma dos amiguinhos. Ah, apesar que dá sim. Ó, peguei a munição. Beleza, let's go. Eu vou mandar um portal ali. E aí, é óbvio que tem várias brincadeiras legais pra fazer. Tipo, essa é uma das legais. Porque você pode também utilizar a física pra se arremessar, né? Então, se você souber posicionar bem, utilizar o pulo... Mano, ele tem todas as mecânicas do portal. Quem jogou portal tá ligado. O quanto que às vezes você tinha que fazer uma salada com física e portais pra fazer alguma coisa acontecer naquele jogo, né? Às vezes você tinha que gerar quedas infinitas e tudo mais. E eu imagino que isso é total... Nossa, mas que pára que eu dei, velho. Eu imagino que isso é totalmente possível nesse jogo. Kill Action Agency. É, mano, eu vou te dizer que o bagulho tá meio nervoso, que eu tô com 10 kills aqui. Ah, Patife, são bots? Não, são players. Ali embaixo você pode ver até as fotinhas deles, ali as skins e tal, tá? Eu que sou nervoso mesmo, né, velho? Eu sou nervoso mesmo, meu irmão. Tome você também. Então, por exemplo, vamos ver se eu consigo brincar com a física aqui. Talvez... Puta, eu não acho que tal... Bom, talvez eu consiga. Se eu colocar ele bem nessa ponta aqui, ó, e o outro, tipo... Ah. É aqui, acho que é o melhor que eu consigo, né? Então, tipo, eu posso... Será? Vamos ver, ó. Ó, a força que a gente já se arremete. Ah, aqui vai dar pra brincar legal com a física do jogo, ó. Se liga, ó. Vamos ver se eu acerto aqui na mira. Ai.
Aí, ó. Olha, eu caí no infinito. Ai, deixa eu ver se tá melhor assim. Ai. Ah, eu fiz outra coisa, na verdade. Agora eu tô olhando pra cima, ó. Eu pensei que eu tava olhando pra baixo, não tô mais. Aí, ó. É muito legal, né, mano? Pô, isso é muito divertido, velho. Você pode usar isso pra estratégias ofensivas. A gente tá jogando um modo de jogo aqui que só tem sniper 12, né? Mas eu joguei já modos de jogo que eu tava com rifle de assalto e tal. E, pô, é muito divertido, mano. É bem legal. O jogo é bem legal mesmo. Cara, tem muito potencial. É um beta, né? Então a gente tá na fase de teste do game aqui. E... ah, e esse eu finalmente também. É bom, alguém tinha que matar uma hora, né? Eu até parei de pontuar um pouco, eu fiquei brincando de me jogar no vórtice infinito de quedas e subidas. Cara, é muito legal, sério. Imagina isso aqui jogar em time. É que, mano, deve ficar até difícil dar call, né? Como é que você vai falar? O cara tá no portal ali. Não tem como, né, mano? É difícil, mas, mano, é muito bom, é muito bom. Estratégia você pode usar várias, né? Eu posso, por exemplo, usar essa aqui só pra marcar aqui, ó. Não preciso nem dar a cara lá, né? Ó, os caras passando por cima aqui, ó. Então você tem, mano, várias rotações malucas pra fazer, tá ligado? Olha os caras, mas eles por fora do mapa. Que é isso? Ó, peguei. Não peguei. Vai, safado. Ah, viu, ó? Ele morreu aqui. Eu matei o cara que tá aqui, ó. Agora que eu me liguei que eu tô... eu tô olhando o bagulho na minha frente aqui, mano. É muito legal, mano. É muito legal, sério. Quem jogou Portal provavelmente se questionou, né, de como seria legal fazer isso num futuro. E, mano, esse jogo aqui é isso, tá ligado? É a exemplificação de como isso seria legal. Uma mecânica também que eu não tô... Eu não achei ainda a situação pra usar. É uma granadinha, a gente tem umas bombinhas EMP, né? Então a gente pode desligar o portal dos nossos inimigos e impedir algumas rotações deles assim, certo? O jogo é muito legal, aparentemente ele também tem um live service, né? Então, tipo, tem um game, tem um live, tem um passe, né? Tem esse tipo de coisa. Como a partida foi curtinha, dá até pra gente jogar mais uma. Deixa eu ver se ele vai continuar. Tem lojinha de itens, né? Então você consegue abrir a lojinha de itens aí, comprar skinzinhas de arma. Você tem um armário pra você montar suas armas. Uma das armas que eu ganhei, se não me engano, foi essa, né? Então as armas têm skinzinhas. Nada que a princípio seja... fundamental. Eu não sei se essa beta tem fim. Pelo que eu vi no Twitter, eles falaram que a beta tinha sido estendida. Então talvez sim, talvez tenhamos um fim na beta. E eu espero que, mano, que dure. Porque, mano, é muito divertido. É muito divertido. Tem também algumas recompensinhas. Então vamos abrir drops aqui pra vocês verem. A gente clica aqui em acionar drops. Ele abre dois portais e faz essa brincadeirinha da física aí, né, infinita. Eu vou clicar aqui em abrir drop. Ele vai abrir a bolinha. E dentro dela vai ter... ué, uma arma nova, não, uma bazuca nova. Vamos abrir o próximo. Eu não sei nem se isso vai ficar pós-beta. Eu li muito pouco, eu só vi, achei interessante. Olha, mano, vamos brincar aqui um pouquinho, né? Eu acabei de chegar de viagem. Ah, skinzinha nova, é isso aí. Ah, acabei de chegar de viagem, vamos brincar, né? Vamos jogar alguma coisinha. Aí vi que o pessoal tava comentando desse jogo e tal. É, eles estão fazendo até bastante campanha de marketing na gringa, aproveitando esse período grátis. Como eu falei, eu não sei se ele vai ser pago, eu não sei nada. Dá pra jogar mais uma partidinha, então vamos jogar mais uma partidinha. Eu vou votar mapa aleatório mesmo. Eu espero que não caia no mapa da Sniper de novo, tá ligado? Seria zoado cair no mapa da Sniper de novo. Eu queria cair num mapinha normal. Os bonecos são bem genéricos, né? Não tem nada, tem muita... personalidade no jogo. Mas eu tenho certeza que, mano, com bastante gente jogando, o jogo tendo potencial... ah, logar nesse jogo foi um saco. Demorou uns 20 minutos. Eu apertei pra logar e ele me colocou, tipo, numa fila. Mas ele não me falava nem posição. Ah, essa arma aqui é legal de brincar aqui. Essa aqui vocês vão gostar. Ou 50 bats ou 8 minutos. Mano, é jogo pra jogar desencanado, velho. Essa aqui é gostosa. É uma single shot. Quando é nesse modo aqui, a gente tem mais armas. Ó, eu tenho um rifle de assalto e eu tenho a single shot. A single shot é bem legal. Tem o canhão aqui, o rifle de combate tá ali. Eu vou apelar um pouquinho, mano. Vamos apelar um pouquinho. Vambora, vai. Não tem problema, não. Vamos pegar pesado um pouco. É que é a primeira vez que eu... ah, nem ferrando que... ah, nem ferrando, velho. Me arrependi já. Não! Caralho, eu já me arrependi. Nossa, essa arma tem um recoil, tá, eu me arrependi. Peguei uma arma bosta, devia ter ficado com o meu rifle single shot. E a gente tem que aprender, bom, é aquilo também, né? Um jogo que, ele é simples. Apesar dele ser simples, ele tem muito pra você aprender e abusar, né? Então, no sentido de que... nossa, essa jogada foi muito incrível. Isso é Split Gate, senhoras e senhores. É aí, ó. Um game onde a gente joga, mano, Portal PVP. Mano, eu não quero mais nada da minha vida. Isso é muito legal.
Ó, vou fazer aqui, ó, um ali no alto, certo? Deixa eu ver se eu acho algum lugar aqui que eu consiga aqui, ó. Tum. Aí, ó, mano. Caraca, velho. Eu tô snipando do chão. É muito sem noção isso, velho. A mente buga. Cara, esse jogo tá de graça. Isso é um pouco insano ainda, né? Não sei se é só a beta, como eu falei pra vocês. Mas, cara, é um jogo, mano, com potencial absurdo, velho. Esses caras tão colados. Nossa, eles tão colados. Esse mal tava colado. Mano, eu adorei essa arminha do single shot. Que ela não tem recoil. E aí eu consigo dar uma boa apelada, né? Vocês viram que eu já consegui rasgar os caras aí, mano. Meu time abriu uma diferença de placar interessante. Eu mesmo não reclamarei. Deixa eu ver. Eu tô apelando, velho. Eu tô apelando porque tá um jogo... Errei. Aí eu errei, hein? Aí eu tirei o que tem. Tem algumas coisas que dá pra se arriscar, tipo, dar umas varadas no portal dos caras, mas eu vou só fechar aquele portal ali só pra mostrar que eu posso. Ah, voltei pro lugar que eu tava. Isso que é o bom também, né? Como o portal fica, você tem sempre o Q e o E, né? O ideal vai ser quando você se acostumar com o jogo, é tipo assim, ah, eu sempre deixo o Q no mesmo lugar. Que aí você vai poder fazer, tipo, jogadas tipo isso aqui, tá ligado? Você mantém, tipo, o loop do mapa, tipo, em constante movimento, né? Inclusive assim, ó. Ai, ai! Ó, matei alguém varado pelo portal dele, mano. Vou, inclusive, fechar esse portal aqui porque ele me acertou. Ah, porque ele tava me vendo. É, vocês perceberam que eu enxergo os caras do portal, mas o portal dos inimigos, ele fica aberto, né? Ele fica fechado, então você não vê pelo portal do cara. Então o esquema é varar. Eu não sei o quanto que o jogo ajuda a gente a acertar o tiro no portal quando você vara, tá ligado? Meu amigo. É, mano, tamo aí com 10 kills de novo. Eu tive que me abaixar aqui porque o negócio ficou louco ali, mano. Eu mandei aquele saltão do portal. Mano, é muito legal, né? É muito legal, mano. É muito legal, né? Muito legal. É simples, né? Como vocês podem ver. Mas funciona bem. A detecção de balas é funcional. O multiplayer tá ok. É, a limitação de servidor, dizem eles, que é pra que você não passe... Porque a gente não passe problemas de conexão, né? Então... É, você pode usar o portal do inimigo também, né? O que esse cara acabou de fazer comigo aí, com o meu portal, você pode fazer também. Ah, só que ele atira sem enxergar, né? Então, tipo, a real é que esse bagulho de você atirar sem enxergar pelo portal do inimigo é vantagem. Tipo, você enxergar pelo portal e seu inimigo não é uma vantagem competitiva bem absurda, né, mano? A ideia dos caras realmente... É fazer a gente usar bem o portal dele, né? A mecânica de portal no jogo. E, cara, sem reclamações, porque eu acho que a alma do jogo é exatamente essa, né? É exatamente você forçar a galera a utilizar o portal. E a partir do momento que a gente também começar a acertar a questão de angular tudo... Se a gente acertar os ângulos, né? Então... O cara fez um portal pra driblar os outros. Caralho, isso foi muito genial, velho. Isso foi muito genial, mano. Porque aí você tá na trocação com a pessoa, você pula no portal ali e você sai lá do outro lado, velho. Morri, finalmente. Finalmente, né, pessoal? Uma hora eu tenho que morrer, né? Não é possível o cara ter a maior pontuação, a maior distância, a maior sequência de abate. Vambora, caralho. Desumildade tá como? Cantando, velho. Joguinho bom demais, bom demais. Ó, vai ter com certeza mais vídeos de Splitgate. Eu tô me divertindo horrores jogando. Ai! Nossa, eu já tá no melee. Ele é single, tá ligado? Com o meleezinho, eu já mataria esse maluco numa só. Mas tudo bem, eu ainda não tô... Ai! Tomei. Tô com o psicológico pronto pra isso, não. Eu me perco ainda. Ó, tem um maluco lá do time dos caras que tá chegando. A gente tá 42 a 33, meu time tá melhor, né? Mas ainda assim temos que ficar ligeiros. Oh, é isso que eu tô falando, entendeu? É isso, porra. Let's go. A planadinha. Então você vê, né, velho? É muita mecânica, muito legal, mano. Salve por muito pouquito, meu. Não, uma escopetinha. Vai, vamos tentar fazer uma jogadinha legal aqui, assim, ó. Tum! Não, não foi uma jogadinha legal essa. Eu perdi a arma que eu mais gosto, né? Que é a single shot ali, eu acho.
Oh yeah! Senhores, aqui a gente vai terminando esse vídeo, consegui até conquista. Espero que tenham gostado, se você quiser ver mais, deixa o seu like aí. Eu me diverti horrores, velho, o jogo é muito legal. Tem mais modos, mais mapas, mais armas, mais coisas pra liberar. Mano, meu abaixo pro tiro na cabeça eu fiquei em segundo, só pra estragar. Mas é isso, espero que tenham gostado, deixa o seu like, se inscreve pra muito mais conteúdo e comenta aí o que você achou do portal PVP Splitgate. É isso, tamo junto, é nóis, até a próxima e tchau.